Now, the national anthem of Brazil. O hino nacional brasileiro. Ouviram tu e viram as margens plácidas de um poverego prado retumbante. O céu da liberdade, raio fugido, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em Deus céu, liberdade, desafio nossa peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sol intenso, um raio vívido de amor e de esperança, terra descer. Se um teu famoso céu risonho límpido, a imagem do Cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, espelho forte, impávido, guloso. O teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre todas as níveis do Brasil, pátria amada, dos filhos deste solo asman, Jean-Gilles, pátria amada, Brasil.